Olha, pessoal, um monte de latinha que tem ali, eu amassei tudo para nós darmos uma limpada aqui. Vocês veem, ó, olha o tamanho do saco de latinha que tem aqui, ó. Me afastar um pouco, olha aqui, ó. Tá vendo? Olha aqui, um monte de latinha. Aqui tem outro saco também, preto, cheio de latinha, amassei tudinho. Eu também tenho a faixa dos 30 quilos de ferro. Tem o cobre também, só que eu não vou levar o cobre para vender, porque o cobre tá pouco. Aí fica assim, eu nem sei quanto é que tá o quilo de latinha. Não sei. Aí, não sei se eu vou vender essa latinha hoje ou amanhã. Quando eu for vender, eu mostro para vocês a caminhada e falo para vocês quanto é que deu as latinhas que eu amassei hoje e os ferros, tá bom? Um abraço. Ah, meus amigos, coloquei aqui dentro um monte de latinha, ferro. Mais pra cá, eu coloquei, ó, mais um monte de latinha aqui dentro do carro, vocês estão vendo. Por isso que eu falo pra vocês que eu tô afim de querer comprar um carrinho velho, aberto, meu, porque carro fechado assim, velho, pra você fazer seus movimentos não presta, entendeu? Mas vamos ver devagarzinho, né? Agora eu vou lá no ferro lá, levar pra vender. Aí eu, na volta, eu falo a vocês quanto eu vendi a minha latinha, tá bom? Beleza? Eu pego o seu amigo Sérgio um pouco do trajeto aqui abaixo. Acompanha aqui o trajeto com seu amigo. Tô indo vender aqui a latinha, como eu falei pra vocês. Então eu vou mostrando para vocês aqui os pouquinhos que eu estou pilotando e com o celular na mão. Aí fica um pouco meio difícil, meus amigos, porque eu ainda não comprei aquele negócio de colocar no vidro do meu carro aqui para segurar. Mas vamos devagarzinho, tá bom? Acompanha para o seu amigo Severo aqui a vila. Mas na frente eu mostro mais um pouco para você. Acompanha com seu amigo a caminhada. Tô gravando aos pouquinhos, depois eu junto tudo e mostro para vocês. Beleza? Eu vou ter que comprar, velho, aquele negócio de colocar no vidro do meu carro. Quebrou, eu não comprei, velho. Parou aqui o trânsito. Devagarzinho. E aqui embaixo, ó, o trânsito tá parado, tá vendo, ó? Abriu, mas aqui tem uma escola aqui do lado, então nesse horário aqui, velho, ninguém anda. Acompanha com seu amigo Severo, vamos vender latinha e ferro velho. O cobre, eu não trouxe o cobre por causa que tem pouco. A latinha deve ter aqui uns 19, 20 quilos de latinha. Ferro, pouco ferro também. Mas ferro não dá quase dinheiro não, só quando é bastante ferro. Entendeu? Tô pilotando e com outra mão filmando. Era pra mim ter comprado aquele suporte, eu não comprei. Porque aqui na vila é muito caro. Na hora que eu for lá no centro de Barueri, aí sim eu vou comprar. Que os camaradas, velho, compram o suporte aquele pra você colocar no... no espelho do vidro do teu carro pra você filmar. Lá em Barueri você paga o que? 25, 27 reais. Aqui na vila, cara, distante aqui de 15 quilômetros, a turma estão querendo, sabe quanto? 40, 50 conto, é que é isso. Aí eu não compro, só de raiva. Esse camarada passar. E acompanha o seu amigo Severo aqui, a minha chegada lá no ferro velho, para vender essas latinhas. E também um pouco de ferro. Olha, por cá. Por cá que nós vamos. Espero que esteja aberto lá. Porque agora que é. Agora que é 7, 8 e 15, 8 e 20, se eu não me engano. Entendeu? Vamos nessa aí. Estou já chegando lá no ferro, velho. Vamos até lá, já estamos aqui mesmo.
já esteja aberto. Para mim não ficar aqui de molho. É bem aqui na frente. Eu vim aqui uma vez já. Só que não vou poder mostrar lá dentro. Tá aberto. Olha, tá vendo? Tá aberto. Cheguei bem aqui, ó. Pra vou ver como é que tá lá pra dentro. Vamos ver, mano. Vou dar um pausa aqui, meus amigos. Vamos aí. Ó, pessoal, deu R$107,40. Eu tô voltando pra casa. Aí quando chegar em casa eu mostro a notinha lá pra vocês. Tá bom? Enquanto isso, acompanha aqui a caminhada aqui com seu amigo Severo. Você vê, ó. Você junta as latinhas, velho. Uns ferros, uma coisa daqui, uma coisa de lá, velho. Ontem, rapidinho, eu amassei tudo aquilo ali, ó. Na mão, sabe quanto? R$107 uns quebradinhos. O cara não tinha dinheiro, aí vai fazer um pix pra mim. Só que eu sou acostumado a vender minhas tralhas ali. Quando não tem dinheiro, ele faz um pix. Eu deixo o número do meu pix lá, ele faz sem problema. Então, enquanto isso, acompanha aqui com o seu amigo Severo essa caminhada por aqui abaixo, que eu tô indo pra casa. Então, passear aqui um pouco com o seu amigo Severo, você veja, ó. Por isso que eu falo pra você, onde eu passo, eu acho ferro velho, latinha, o que eu acho que venda, que tem futuro, eu pego e trago pra casa, eu, tanto eu quanto a minha mulher. E nós, velho, nós amassa, pega papelão, latinha, ferro, copo, que nós acha que tem futuro, nós traz pra casa e vende. Que nem, ó, R$107. Se eu passo nas estradas por aí, vejo uma latinha, duas, três, quatro, um pedaço de ferro, não junto, não trago pra casa, eu não tinha aqui comigo agora, sabe quanto? R$107. Entendeu? É isso aí, você não pode ter vergonha. Vergonha faz você roubar e passar vergonha. Vamos entrar aqui, estamos caminho mais perto. Não vou por aqui abaixo não, porque eu vou voltar pra casa. É ruim você dirigir, cara, e filmar ao mesmo tempo. Vou parar pra cá, tá bom? Um abraço, tenha a todos vocês uma quinta-feira abençoada. Chegar em casa, eu mostro pra vocês a notinha e posto um vídeo no canal, tá bom? Um abraço. Amo vocês, Jesus te ama, eu também. Seu amigo Severo, tá com mais R$107 na conta dele, beleza? No busão ali, vou parar por cá, deixar o busão passar apertadinho. O pessoal, tá aqui a latinha, aqui a balança, ó. Tá vendo onde eu vou pesar ali, a mostra ali toda a balança. Aqui é o local, vou esperar ele vir pesar, depois eu mostro pra vocês quanto é que deu, beleza?